Calma, pessoal, calma que é eu. É eu ainda. Como virar uma entidade? Será que tem como? Será que a gente pode virar uma entidade? Eu queria virar um preto velho. Ou então, né, eu acho que a maioria das pessoas vai falar que quer virar um Exu. Ou então quer virar uma pombagira. Será que tem como virar uma pombagira? Será que tem jeito de virar uma entidade? Seria bom, né? Ou não, não sei. Né? Não aconteceu comigo ainda. Mas a gente tem vários relatos aí, né, das próprias entidades. Então, pessoal, vamos lá. Antes de começar esse vídeo, se inscreva aqui nesse canal, deixa sua curtida e ajude a compartilhar também para as pessoas que têm essa mesma dúvida. Podemos virar entidade ou como virar aí uma entidade? Vamos lá, pessoal, vamos entender primeiro como que acontece a escolha de um espírito para que ele se torne entidade. A gente vai falar de A gente vai citar um nome aqui de uma entidade, uma falange, tá ok? Mas vocês podem tirar exemplo de todas as outras. Vamos colocar aqui o famoso Tranca-Ruas, que é um Exu muito conhecido. É uma entidade muito conhecida, até os evangélicos conhecem, né? Existe ali a falange de seu Tranca-Ruas, ou seja, Tranca-Ruas. E existe vários espíritos que vêm hoje em dia aqui na Terra. Né, na Umbanda, na Quimbanda ou até mesmo no Candomblé, usando esta falange, usando o nome de seu tranca-ruas. Então, pode sim ocorrer que exista dois tranca-ruas dentro de um terreiro, pode ser que aconteça que o tranca-rua que trabalha com você não seja o mesmo que trabalha comigo, tá certo? Carregando sempre o mesmo nome, mas espíritos diferentes. Então, a escolha de virar uma entidade, muitas das vezes você não vem com o seu próprio nome, tá bom? Só para você entender um pouco sobre isso, né? Às vezes você chega lá no plano espiritual, vira uma entidade e vem na linha de tranca-ruas. Você não vai vir aqui com o seu nome. Se você chama João, você não vai vir como João. Você vai vir como o seu tranca-ruas. Aí você pode me dizer, mas Patrick, já tem a linha ali, já tem o seu tranca-rua dentro da Umbanda. Mas você vai ser um espírito que vai trabalhar com essa falange. Quando você vier aqui voltar como entidade, você vai dar esse nome, tá ok? E é claro que a sua história de vida provavelmente será diferente das demais, né, das demais de seu tranca-rua desta linhagem. Mas vamos lá, pessoal, como virar uma entidade? Na verdade, é uma escolha. Tá ok? Mas não é simplesmente uma escolha desta forma. Ah, eu cheguei, desencarnei e eu quero virar uma entidade, né? Eu vou escolher, então eu vou virar uma entidade. Não é bem assim. Não é desta forma que funciona. Primeiro, após o desencarne, quando eu falo é a morte, viu, gente? Para ficar mais fácil, eu falo desencarne para não dar aquela palavra feia, morte, né? Mas eu acho que a palavra morte em si não é tão feia. Mas vamos lá. Quando você morre, quando você desencarne, você tem um processo ainda, né, até ver o que vai ocorrer com você, né, neste processo. Primeiro, um processo que acontece na maioria das vezes é o processo de aceitação. É necessário você aceitar que você desencarnou. E muitas das vezes, muitos espíritos, né, muitas pessoas que quando desencarnam ainda estão muito presos aqui, terrenamente, muito presos a pessoas, muito presos ao material, muito preso aqui na Terra em si. Então, é necessário primeiramente ali a aceitação. Após isso, a essa aceitação, você vai passar por um processo, vamos dizer assim que seja um processo seletivo, é onde que você vai ver ali onde você errou, onde você podia ter consertado, enfim, que é o famoso purgatório. Nem todas as pessoas passam pelo purgatório. Mas existe um preparo para que você venha, vamos dizer assim, que é a evoluir, a ter um entendimento lá no plano espiritual. Vamos dizer assim que seja uma escola, né? Você vai estar aprendendo ali no espiritual, com isso o seu espírito ele vai evoluindo. Evoluindo é simplesmente ganhando ali conhecimento, tá certo? Então tudo bem até aí. E agora, vou virar uma entidade? Vou virar um Exu? Vou virar o seu tranca-ruas? Que o propósito é isso. Como que eu vou virar? Se aconteceu isso, já posso? Não, aí também não é dessa forma. Aí o que acontece? O espiritual em si, junto com a falange de seu tranca-ruas, tá ok? Junto com a falange,
tem ali o chefe da falange junto com a falange, vai chegar em você e vai falar assim, ó, é do seu mérito, você evoluiu, você ganhou conhecimento, você está dentro das leis da linha do seu tranca-ruas, ganhou conhecimento e a gente vai te fazer um convite agora para você voltar na terra como tranca-ruas. Pronto, virou uma entidade. Então é possível virar uma entidade? Sim, é possível. Como virar? Como eu falei, após o desencarne, isso, aquilo, outro. Eu posso virar? Eu posso escolher? Você pode escolher, porque vai ter a opção se você quer ou não. Mas não é simplesmente desencarnou e vou virar uma entidade. Porque muitas pessoas acham desta forma. Ah, eu sou um bandista. Sou sacerdote de Umbanda, né, o famoso pai de santo. Então, quando eu morrer, ou seja, quando eu desencarnar, eu vou acabar virando uma entidade. Não, isso vai depender muito do meu mérito. Vai depender muito da minha vida e da minha evolução. Às vezes é necessário eu voltar, ou seja, reencarnar novamente para que eu adquira mais conhecimento, até que eu evolua. Se eu chegar num determinado grau de evolução, pode ocorrer também que eu nem reencarne novamente. E que eu nem vire uma entidade, eu simplesmente eu vou, eu, meu espírito em si simplesmente vai evoluir, tá ok? Mas espero que vocês tenham entendido um pouco sobre essa questão de como virar uma entidade, se há uma escolha em cima disso ou não. Tudo depende da gente, tudo depende da nossa própria evolução, tá ok? Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já ajuda a compartilhar aí para as pessoas que tenham essa dúvida. Não esqueçam de se inscreverem neste canal aqui, pessoal. Se inscreva no canal, não esqueça de se inscrever no canal, deixar sua curtida. E é isso, né? Espero que todos tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo. E axé a todos. A sineta do céu bateu, oxalá já diz que é hora. A sineta do céu bateu, oxalá.